Olá! A Volta às Aulas Unipinhal está repleta de novidades. Confira agora o evento que marcou o início da parceria Unipinhal-FIPECAF e também tudo o que rolou na festa de Volta às Aulas. Professor Eliseu, qual que é a importância da parceria Unipinhal-FIPECAF? O ensino à distância é algo que veio para ficar. Não vai tomar totalmente o lugar do ensino presencial, mas vai assumir um papel ainda mais relevante do que hoje. E nós, da Unipinhal, precisamos entrar no ensino à distância. E para começar e para irmos aprendendo com quem já sabe, estamos nesta parceria, então, com a FIPECAF, que possui o melhor curso de ensino à distância, no caso do curso de Ciências Contábeis. E também tem dois cursos de tecnologia de 2 anos, na área de gestão de processos, gestão financeira, e um curso de administração. Esses dois e o de administração, nós vamos começar só com ex-alunos da Unipinhal, mas o de Ciências Contábeis aí aberto para todo mundo. O ensino à distância é característica de algumas pessoas que têm autodisciplina, e a FIPECAF tem a característica de ser uma instituição extremamente competente e séria, e é com ela que nós queremos aprender. Professor Dr. Nelson de Carvalho, obrigada por receber a TV Unipinhal. Com um tema de grande relevância, né, para o eixo de contabilidade, gestão e negócios, a palestra ela vem para marcar a parceria FIPECAP Unipinhal e também fazer o lançamento do Polo EAD Unipinhal. Qual que é a importância, qual que é o papel da contabilidade na gestão das empresas? Hoje em dia, a visão da contabilidade mudou muito em relação a um passado não muito distante. Nós tínhamos uma percepção em países como o Brasil e outras economias da América Latina, por exemplo, que a contabilidade tinha um único foco, que era a matéria tributária. Essa percepção evoluiu bastante. Nós temos hoje diversos ramos do conhecimento contábil que não têm nenhuma relação imediata nem direta com a matéria tributária. Nós temos, por exemplo, a contabilidade gerencial ou decisorial, que é aquela voltada para ajudar o gestor da empresa a tomar decisões de vender ou arrendar, de comprar ou alugar, de recrutar ou terceirizar, que são decisões que podem levar uma empresa a maior ou menor grau de sucesso ou de insucesso nas suas operações. Então, instrumentar esse processo decisório, fazer previsões, orçamentos, estimativas e simulações, é uma das atividades desse ramo chamado contabilidade gerencial ou decisorial. Nós temos um outro ramo da contabilidade que também não é amplamente reconhecido, que é a contabilidade das organizações não governamentais, as fundações, todas as entidades que captam recursos de doadores públicos para fazer benemerência social, cuidar de mãe solteira, cuidar de idosos, cuidar de crianças desamparadas. Então, como eles não têm uma dotação frequente de receita, eles dependem de reconhecimento de terceiros, e os terceiros se sentem mais confortáveis quando houver uma informação mostrando o desempenho, mostrando a trajetória dessas entidades, de maneira que você se sinta confortável em doar recursos para essa empresa. Tem um terceiro grande ramo também, que é a contabilidade voltada para o acionista minoritário que é externo à empresa. Ele não está sentado lá diariamente como estão os acionistas majoritários e os gestores, então ele gosta de monitorar a aplicação dos seus recursos em a capital social de minoritários por intermédio de informações que sejam transparentes, claras e que sinalizem os rumos que a empresa vem tendo e qual é a perspectiva dessa empresa. Esse ramo é chamado contabilidade societária ou contabilidade financeira. Se eu tenho uma empresa no Brasil que venha captar recursos no exterior,
emitir ações em bolsas fora do Brasil ou captar empréstimos, ela já precisa de uma nova vertente, uma adaptação dessa contabilidade que eu mencionei como societária ou financeira, que é a contabilidade dita internacional. São padrões que são mundiais e que devem ser seguidos pela empresa que quer colocar-se fora do Brasil. Então, esses diversos ramos, a contabilidade gerencial, a contabilidade de organizações não governamentais, a contabilidade societária, a contabilidade financeira, entre outros, eles não são oponentes daquela ramificação de contabilidade tributária, pelo contrário, eles se complementam, mas eles demonstram para a pessoa que milita no mundo dos negócios nestes anos do novo século que nós estamos, que a contabilidade tributária não é o produto final nem o único foco do conhecimento contábil. Muito obrigado pelas informações. Obrigado, foi um prazer e é uma honra muito grande estar aqui. Doutor Juarez, sobre essa parceria da Fundação Pernambuco de Ensino, do Unipinhal, com a FIPECAF, e a importância também do Dr. Nelson Carvalho, Espírito Santo do Pinhal. Okay. Essa parceria é uma aspiração já antiga, eu diria, do curso de Ciências Contábeis aqui para o Unipinhal. E essa parceria ela chegou num momento extraordinário, no momento em que nós conhecemos a FIPECAF como a melhor instituição do país no ensino da contabilidade, né? Quem é do ramo conhece bastante. Então, como nós estamos fazendo o lançamento de um curso à distância, então nós resolvemos começar com o curso de Ciências Contábeis, que é uma aspiração grande até mesmo da nossa população, até mesmo dos alunos, vamos dizer assim, que não tem um curso de Ciências Contábeis aqui em Espírito Santo do Pinhal. E a importância desta parceria, que é uma instituição das mais sérias do Brasil, digamos assim, e do ponto de vista técnico, uma das melhores instituições, a mais bem avaliada do ponto de vista dos indicadores econômicos, dos indicadores de qualidade do MEC. Né? E com relação à estada do professor Nelson Carvalho aqui, a importância também é fundamental. Ele é hoje o presidente do Conselho de Administração da Petrobras, no momento em que a Petrobras mudou o seu modelo de governança corporativa, deu muito mais poderes ao Conselho de Administração. Então nós estamos trazendo aqui, hoje, a pessoa, vamos dizer assim, com maiores poderes de decisão dentro da Petrobras. E é uma pessoa também do nosso relacionamento, porque também é professor da USP e professor da FIPECAF também. Né? Então, esta parceria tem uma importância grande, não só porque é o lançamento de um curso de Ciências Contábeis à distância, mas pela parceria com a FIPECAF e a importância do professor Nelson Carvalho aqui com a gente hoje. Né? Uma pessoa assim, reconhecidamente como um dos melhores professores que nós temos no país, né? Haja visto o cargo que ocupa hoje. E também o meu prazer pessoal de tê-lo aqui, porque foi meu professor também. Né? Então, a importância é muito grande para toda a comunidade, a importância é muito grande para o Unipinhal e para todos nós, e especialmente para mim também, de rever o professor Nelson, saber que é uma pessoa com esta qualificação aqui em Pinhal e, vamos dizer, prestigiando o Unipinhal com a sua presença e com esta palestra sobre governança. Professor Assis, hoje aqui no teatro também iniciam as comemorações do Dia do Administrador. Conta um pouquinho para a gente sobre essa brilhante profissão. Oi, Janaína. Muito importante a sua pergunta. É importante mais ainda é o relembrar da profissão. O 9 de setembro comemora-se o Dia do Administrador. Iniciamos hoje, então, um mês de festividades para relembrar, para comemorar essa brilhante profissão. O profissional de administração é aquele profissional que atua em várias frentes, seja ela na área de finanças, produção, comércio exterior, de marketing. E aí nós temos nas empresas a necessidade de ter profissionais como esse. E no Unipinhal nós temos o curso de administração, no qual eu estou coordenador. E estamos aqui para comemorar os nossos alunos hoje, participando da palestra. E é uma alegria muito grande estar aqui. No próximo bloco, iremos acompanhar tudo o que rolou na festa de volta às aulas.
Neste momento de inovação e renovação, a Unipinhal está realizando um grande evento de volta às aulas, desejando a todos os alunos um ótimo retorno. Vem com a gente e acompanhe tudo que está rolando nessa festa. Porque na região aqui está tendo, as outras faculdades não promovem isso. Eu sou estudante de biomedicina, estou no último ano, graças a Deus, né? A instituição é excelente e que ela precisa fazer mais esse tipo de evento, porque isso atrai a faculdade não só pelo estudo, sabendo que a faculdade promove também eventos para quem estuda. Então eu achei excelente a ideia, eu adorei, devia fazer mais vezes. Lucas, o que você achou da iniciativa da Unipinhal em realizar esse evento de integração? Eu achei bem bacana, foi uma iniciativa muito boa, porque a gente passou, eu, por exemplo, já estou no segundo ano, terminando esse último semestre do segundo ano, e até agora eu não vi nada parecido com coisas assim do tipo, que pudesse misturar todo mundo, fizesse todo mundo se conversar, interagir, aí, fazer a Unipinhal ficar um pouco mais unida. E eu achei bem bacana, gostei bastante. E eu achei muito legal essa iniciativa, porque, querendo ou não, chama o jovem universitário, né? Isso é a universidade. E chama muito a galera para conhecer um pouco mais da faculdade, porque, querendo ou não, é um pouco, sai um pouco da rotina e anima um pouco o pessoal, né? Acho bem legal. Oi, eu sou a Brenda, do curso de Pedagogia, do nível 5 da Unipinhal. Vem todos fazer o curso com a gente, é um curso muito bacana. A gente tem a teoria com a prática, o estágio que a gente tem a oportunidade de estar fazendo no município e no município da região. Além disso, né, o corpo docente é excelente e a gente está adorando. Esse ano é o último ano e o coração já fica apertado, então vem fazer com a gente na Unipinhal. É muito bom, excelente. Eu escolhi pelos amigos que me indicaram. Muitos professores também me indicaram, que eu estava em dúvida de fazer aqui ou em outros lugares, em outras cidades. Mas aqui é uma estrutura muito boa. Os professores são excelentes, o corpo docente é excelente. A estrutura em geral é excelente aqui. Então, é bacana a gente sair. Na verdade, eu não moro aqui, então eu saio de Ouro Fino para vir para cá. E esse evento é muito importante porque não só interage com as pessoas da própria faculdade, como das pessoas de fora também. A gente vê aqui muitas pessoas de outras faculdades, ou mesmo que não são de Pinhal, elas vêm poder prestigiar um pouco a nossa universidade e acompanhar um pouco a nossa rotina aqui. Oi, nós alunas de pedagogia do Unipinhal viemos aqui prestigiar o evento, que está um evento muito bacana, a mulherada está adorando, e a gente adora o Unipinhal, venha fazer o Unipinhal também. Eu escolhi fazer o curso de enfermagem, porque aqui eu achei a carga horária completa de estágio
estágio muito boa. É, inclusive a biblioteca completa, a gente pode estudar durante a semana e tudo mais, é aberto, os estágios supervisionados. E eu convido a todos, venha fazer enfermagem, porque vale a pena a Unipinhal. Maria Fernanda, por que fazer veterinária na Unipinhal? Primeiro, acho que pela qualidade da veterinária de Pinhal e o grande renome que ela tem, primeiramente no mercado também, e pela proximidade que os alunos têm aqui com os professores. Por serem não turmas tão grandes, você tem um contato mais direto com o professor, o que te possibilita abrir muitas portas, com estágios, conhecer pessoas de grandes renomes fora da cidade, pessoas, muitos ex-alunos têm renome internacional, o que abre muito mais portas para um aluno da Unipinhal. Venha fazer veterinário Unipinhal. Estamos aqui com a dupla Edu Ramos e Ricardo. É nós, aqui na Unipinhal, é nós, apavorando na balada. A animação da festa de volta às aulas ficou por conta da dupla Edu Ramos e Ricardo. Conta pra gente como que foi participar desse evento aqui hoje. Nossa, pra gente, primeiramente aí, um abraço pra todos vocês curtindo a TV Unipinhal. Pra nós foi uma satisfação vir pela primeira vez que curtiu com essa galera de alto astral. Aliás, o nível de educação desses jovens aqui tá de parabéns, hein? A gente curtiu muito hoje nesse show. Não tem o que falar, né, Edu? A gente andou pelos corredores aqui. É imenso, hein? Dá pra brincar de esconde-esconde, né? Obrigado, viu, menino? Nós que agradecemos. A festa de volta às aulas foi um sucesso. Venha para o Unipinhal. A hora de ser mais é agora.